vai com calma saindo. Tu não pode fazer o Wesley, que sou eu mesmo. Aqui, presidente. Ó. Vou pedir aqui, ó. Presidente. Só um L pra eles aqui, que eles não fizeram. Pra cá, aqui, ó. Fabinha. Aê. Deu, galera? Aqui. Pronto. A última vez. Aqui embaixo. Aê. Obrigado, gente. Agora vamos sair com calma. Olha, o que nós vimos ontem, eu estou convencido que o povo brasileiro vai votar no projeto em que a democracia seja vencedora, num projeto em que a participação popular na definição das políticas públicas seja vencedora e num projeto que a gente possa resgatar as pessoas que estão com fome nesse país, as pessoas que estão na rua. Como é que eu falo aqui?